Esse que é o decide. Eu sou Deus, que levei um homem em espírito e o coloquei em um vale de ossos extremamente secos, sem nenhuma possibilidade de vida, e neles a vida sofreu. Ó filho do homem, estes ossos poderão reviver? Senhor, meu Senhor, somente tu sabes. Então, profetiza sobre estes ossos. Ossos secos, escutai a palavra do Senhor que te ordena. Profetiza sobre estes ossos. Profetize vida sobre eles. Com pele cobrirei e soprarei o espírito. Vai ser bênção demais! Vamos que vamos, que o som não pode parar. Profetiza sobre esses ossos, eles ficarão.